Hoje nós entramos aqui exclusivamente no Hospital Geral de Vila Brasilândia, uma grande estrutura aqui na Zona Norte de São Paulo, onde está sendo feita uma vistoria. Hospital muito grande e vocês vão ver as imagens aí em primeira mão do hospital. Já me lançou ele, já. Aqui tem o meu estudo.